Impossível cantar todas elas, mas certamente tem algumas especiais, eu tenho?
Então vão lembrando para que vocês possam me pedir, tá certo? E aquelas pessoas que reclamam sempre que não encontram meus CDs, não encontram só coisas piratas para você adquirir minhas. A gente aproveita aqui no show para ter tudo aqui. Tem as camisetas, bonés, livros, kits com CDs. Quem quiser adquirir, fica à vontade, uma lembrança. E a gente faz uma foto com a Marinha e autografa para vocês, tá bom? Fica à vontade. Vamos cantar?